Hong Kong, que é Macau e Wuhan. Então lá no final
vocês estão vendo que vai acabar a ponte, vai entrar batendo água. E a gente já se despediu aqui de todo mundo, a gente ama a nossa família. Vai acabar a ponte, vai entrar batendo água. Vai errar, não há nem nenhum ar, sem3 Nós. Shake that.
Na água. E agora, Lu? Bota no fogo. Em cima do fogão. Eu fiz isso. Já comeu? Tá bom? Não, não. Porque a Ana falou que tá muito quente.